pai. Você sabe o que é uma fogueira? É uma Não. fogueira. O que é uma fogueira? É uma fogueira. Porque precisa de fogueira. Porque precisa de fogueira. O que é uma fogueira? Porque é fogueira. Porque é fogueira assim. É fogueira assim. Olha, pai, uma palata. Parece uma palata. O que é uma fogueira? Porque é uma fogueira. Porque é uma fogueira. Eu tô falando que é uma fogueira. Quem fez a fogueira? Eu fiz. É uma fogueira tipo de pedir. É uma fogueira. Epa, você vai culpar outro. E qual que é o seu nome? Boa Lisa. Mona Lisa? Sim. E quantos anos você tem? É um ano. 1 ano? Um ano. Quanto você faz aniversário? Vai passar de Opalala. Opa, Lala? Não. Eu faço. Eu faço. Tacar gelo. De tacar gelo. Agora barrigaço. Deus. O que você está fazendo? O que você está fazendo? O que você está fazendo? Eu te filmando. O que você está fazendo? Então eu vou filmar só eu. O que você está fazendo? Eu me chamo Renato. O que você está fazendo? Sou o pai da Mona Lisa. O que você está fazendo? Vamos conversar aqui. Você é filha de quem? Do papai. Do papai? O que está vendo? E quem que é o seu papai? Meu pai. Qual que é o nome do seu pai? Renato. Renato? Agora só um pouquinho, Tati. Eu tô aqui. Eu tô aqui. Tá bom. Ela boa no Calma. colchão. O que você tá fazendo? Estou filmando você. O que você tá fazendo? Estou filmando você. Ouvindo um Roberto Carlos. Adoro. Salve o rei. O que você tá fazendo? Ciúme de você. Ciúme de você. Ciúme de você. O que você tá fazendo? Vestido. Ai. Pra você. Mas é ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Nossa, que coisa feia! Nossa! O quê? É ciúme, ciúme de você, ciúme de você. Ai, a minha cabeça. A minha cabeça. Se você me diz que vai sair sozinho.
Copa. Me deu ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Dá um like agora. Dá um like. Dá um like. Gostou? Dá um like pro nosso canal. Um like. Daqui.